Só espero que não seja tão ruim o meu intestino. Fala, caras, bem-vindos a mais um vídeo no canal. De um aqui, retornando com The Witcher 3. E a todos que acharam que eu tinha parado de fazer gameplay ou tinha abandonado The Witcher 3, shame on you. É claro que eu não parei. Óbvio que eu não parei. Eu não vou parar. Eu vou fazer esse jogo aqui completinho. Ou pelo menos eu vou tentar chegar você o mais próximo. Você gosta de ficar correndo por aí com as calçolas ensopadas? Calçolas ensopadas. Calçola acho que é bem típico do português de Portugal. Ah, como eu estava dizendo, eu vou tentar pelo menos chegar o mais próximo. O que é isso aqui? Chegar o mais próximo que eu puder de fazer ele completinho. Eu comecei aqui o vídeo e já de cara recebi a mensagem aí de duas missões completas. Não me lembro se era missão principal ou secundária, provavelmente a missão secundária. Enfim, tá bonito esse campo aqui, essas flores. Isso aqui é são girassóis, eu acho. Antes de eu já partir aqui para a missão Encantamentos, qualidade tem seu preço. Deixa eu só dar uma satisfação aqui, porque já tinha um tempinho, né? Já tinha deve ter o quê? Acho que quase 10 dias que eu não posto uma gameplay. Eu postei uma de Fallout 4 ontem, terminando ali a minha, entre aspas, saga de construção de base, né, mostrando aí a construção dos assentamentos e tal, as mudanças que eu fiz. Mas gravar mesmo a gameplay, esses vídeos já estavam prontos, já tinha uns dias, eu tava só tendo problema para postá-los no YouTube. Problemas nada que venha ao caso. Problemas técnicos aqui na minha casa mesmo. Mas para gravar mesmo gameplay e tal, etc, já deve ter acho que uns 10 dias, talvez um pouquinho menos que isso, que eu não gravo. Vocês já devem ter notado, pelo menos o pessoal que acompanha com mais frequência, que tem dois tipos de vídeos que não fazem muito, entre aspas, né, não fazem muito parte do canal, pelo menos não faziam até o momento, que é vídeo de review de filme. Embora eu já tenha dito diversas vezes que a minha intenção era fazer review de filme, série, HQ, alguma coisa do estilo. Coisas que me agradam, que tem a ver com, entre aspas, né, a cultura nerd. Enfim, tem a ver, mas não é exclusivo. Então eu já tinha ideia de fazer esses tipos de vídeos. Nossa, que estranha essa poça d'água aqui. Olha que estranha. A textura dela ficou esquisita ali. Então eu já tinha a intenção de fazer esses vídeos, mas o que que rola? Eu tava ainda tentando entender como funciona o YouTube, tava tentando me... Precisamos agora de uma tempestade. Já tá chovendo, meu amigo. Já está chovendo. Olha, ele tá pintando aqui. Bem, o que você está olhando? Então eu estava tentando me acostumar com a ferramenta do YouTube, questão de gravação de... Toda hora que eu vou falar, alguém fala no meio. Tava tentando acostumar, como eu disse, com a ferramenta do YouTube, gravação de vídeo, esse tipo de coisa, né? Bom, agora que eu já estou me sentindo um pouco mais confortável, ainda não sou... Como eu já falei diversas vezes, eu não sou um dos canais que tem o maior investimento técnico em termos de edição, etc. Eu faço o que eu posso, trazendo o melhor conteúdo que eu consigo. E esse tipo de vídeo, de falar de review de filme e de opinião, eu postei um vídeo de opinião só até agora, são vídeos que me dão muito prazer em fazer. A minha intenção é fazer mais, mas eu queria ver como é que ia ser recebido, e aparentemente foi bem recebido, então provavelmente eu vou fazer mais. Bom, mas por que que eu tô falando tudo isso, já que eu tô aqui no meio de The Witcher 3, ao invés de jogar, etc, etc. Então antes
né, de qualquer coisa, deixa só deixar bem claro. Esse vídeo que vocês estão vendo aqui agora não é gameplay. Eu entrei aqui no The Witcher 3 só para dar algumas satisfações a respeito das gameplays do canal e também para bater um papo. Então eu não vou fazer gameplay especificamente agora. Eu vou gravar uma gameplay já já, mas esse vídeo aqui que vocês estão vendo não vai ter. Então se vocês não quiserem ficar me ouvindo falar, não tiverem interessado nas coisas que eu tenho para falar, nesse momento é só ir pro próximo vídeo que já vai ter a gameplay, certo? Bom, eu não, como eu disse já algumas vezes, eu não vou parar com as gameplays. Não vou, é uma coisa que eu gosto de fazer, é um passatempo bom. E eu sei que tem muita gente que se inscreveu e está inscrito por causa delas. Eu não vou abandonar as gameplays, eu gosto de fazer. Eu gosto de conversar durante as gameplays também. Nossa, eu vi uma sombra no chão ali, achei que tinha um dragão voando alguma coisa. Vocês estão vendo? Eu acho que são as nuvens. É, são as nuvens. Bom, tá, essa foi a parte aí do bate-papo inicial, falando sobre questão de vídeos, etc, etc. Uma outra coisa que eu queria explicar, deixar bem claro, é a respeito de vídeos iniciais do canal, os primeiros vídeos que eu postei, não só de The Witcher, mas, enfim, os primeiros vídeos. Tem um erro que muita gente comete, não só no YouTube, comete na própria vida, um erro básico, que é o fato de você concluir... Peraí, deixa eu sair daqui. Deixa eu sair daqui, porque senão vai, não, vai ficar toda hora alguém falando alguma coisa, vai ficar difícil. Eu tava dizendo, um erro muito comum que as pessoas cometem, um erro muito comum que as pessoas cometem é o seguinte, é concluir as coisas ao invés de você explicá-las. Por que que eu estou falando isso? Eu concluí, quando eu comecei a fazer os vídeos, tem alguns vídeos meus que tem um número de dislike bem grande, eu não me incomodo com dislike. Óbvio que eu prefiro like, como qualquer outra pessoa, é um sinal de apoio. Mas eu não entendi exatamente o porquê dos dislikes. Em alguns vídeos meus, os mais antigos, tem um, alguns deles têm um número de dislike assim, um pouco elevado. E eu fiquei tentando entender o porquê disso. Tem um inscrito que, por um acaso, também é um amigo pessoal, que um dia virou pra mim e disse assim, os seus vídeos estão com um problema. Eles têm uma imagem boa, tal, tudo, a parte técnica tá tudo ok, mas tem locais que você vai fazer uma missão ou... que você encontra alguma coisa interessante e você não está colocando, você não está explicando no vídeo como faz para chegar até o local. Você não está explicando o caminho, né? Você não está dizendo lá qual é a localidade certa do lugar que você está. E aí eu fiquei pensando comigo, mas tá, ok. Mas todo mundo que joga The Witcher já não sabe onde eu tô, não está no minimapa, não está na tela. Eu preciso mostrar no mapa. Peraí. Eu preciso vir aqui no mapa mostrar onde eu tô. As pessoas já não sabem onde eu tô só de olhar pra mim. Pois é, esse foi um erro que eu cometi. Porque eu concluí que todo mundo já saberia onde eu estou. Aí, obviamente, algumas pessoas podem dizer assim: ah, mas é óbvio que não tem como saber. Qualquer idiota sabe que não tem como saber, que você tem que mostrar no mapa. Pois é. Então, acho que eu sou um desses idiotas que não sabia. Porque na minha cabeça estava óbvio, eu concluí que todo mundo já sabia sem eu ter que precisar entrar no mapa. Sem eu ter que precisar vir aqui mostrar, olha, esse aqui é o local, tá vendo aqui, ó, Yantra, fica perto não sei da onde. Aí você dá um zoom out no mapa para as pessoas verem ainda com mais facilidade, né, com mais clareza. E na verdade... por concluir isso, é que as pessoas foram ficando, algumas pessoas, eu acredito, foram ficando irritadas ou decepcionadas. Então foram jogando dislike.
porque elas gostavam do que eu tava mostrando, mas eu não estava dizendo e explicando como é que faziam para elas chegarem lá. Então eu peguei a dica desse amigo, e a partir daquele dia eu comecei a fazer as coisas mais explicadas, mostrando onde faz, como faz para chegar, como faz para ir até o local, e dando pontos de referência no mapa, etc, etc. Bom, vocês podem inclusive ver aqui nos meus vídeos de Fallout 4, isso fica bem claro, né? Eu mostro com muita paciência como faz para vocês irem até esse local, X ou Y, etc. E eu tenho um prazer enorme em fazer isso. Se for para ajudá-los, com certeza. E fica uma coisa bem mais certinha, né? Fica bonito ali você mostrando tudo ok, todo mundo ficando bem claro, etc. Bom, esse é o primeiro ponto que eu queria falar. O segundo ponto, ainda em cima disso, é que eu fiquei muito tempo tentando entender qual era o motivo dos dislikes. Porque as pessoas não dislike não dizem exatamente o motivo, né? E não tem obrigação de dizer. Eu só estou aqui ventilando, estou batendo um papo com vocês. Então eu acredito, né? Dentro daquilo que esse meu amigo disse, disso tudo que eu estou dizendo a vocês, que provavelmente esses dislikes foram por causa dessa falta de clareza, dessa minha falta de comunicação visual com vocês nas gameplays. Mas eu estou dizendo isso tudo agora porque pode ser que você esteja chegando no canal agora, ou que talvez você tenha visto um desses vídeos e tenha ficado chateado, tenha ficado decepcionado ou frustrado. Então, se vocês buscarem vídeos mais novos, vídeos mais recentes, vocês vão ver que este tipo de erro não está sendo mais cometido. Então eu agradeço a paciência. Ah, caramba, um carro de som aqui atrás. Será que é efetivo esses carros de som passando, gritando propaganda nos nossos ouvidos? Será que isso faz algum efeito? Eu não sei. Alguém que saiba marketing pode dizer melhor. Não sei qual é o efeito positivo desse tipo de marketing, de propaganda, mas enfim. Então, muito obrigado pela paciência dos que permaneceram inscritos ou permaneceram vendo vídeos e me deram a oportunidade de amadurecer como youtuber ou gerador de conteúdo. Muito obrigado pela paciência. E aos recentes, né, aos recém-chegados, aos que não são inscritos, mas acompanham com frequência os vídeos, fiquem cientes disso aí, tá? Eu já não estou mais cometendo esse erro. E se vocês tiverem alguma dúvida de algum desses vídeos em que eu posto um local maneiro e tal, vocês falam, ah, mas aonde que é isso? É só vocês irem lá e comentarem que eu vou fazer o possível para descobrir qual é o local, porque eu também, em alguns vídeos meus, não consigo entender onde eu estou. Mas pode ser que eu me lembre, e daí eu gravo um vídeo novo em resposta à sua dúvida e explico direitinho como é que faz para chegar no local X ou, enfim, encontrar seja lá o que for que vocês estejam procurando. Se eu puder ajudar, eu vou ajudar. Para mim é um prazer isso aí. Então é isso. Era isso que eu queria dizer. Eu abri mais para bater esse papo, para falar sobre esses vídeos novos de review e tal, e dizer que eu vou trazer mais desses vídeos, mas eu não vou abandonar a gameplay, tá? E o canal teve aí os 10 últimos dias, como eu disse, uma queda no número de gameplays, mas não porque eu abandonei, não porque eu relaxei, nem nada disso. É porque realmente esses vídeos de review e opinião, eles me dão muito trabalho para fazer. Esses vídeos me dão muito trabalho, não tanto pela questão da feitura, da produção do vídeo, né? Porque não são vídeos muito complicados de fazer, é só falar e jogar algumas fotos. Eles me dão um pouco de trabalho, na verdade, é por causa da montagem, da colagem de fotos e da busca de informação. Eu tenho que buscar bastante informação. Muitas das informações, é verdade, já estão na minha cabeça, né? Por exemplo, o vídeo do Creed, que eu dei muitas informações a respeito da história do rock do Apollo, especificamente. Eu não falei da saga como um todo, eu falei mais um pouco, né? Na verdade, daria para dizer muita coisa, mas eu falei um pouco dos dois personagens. Eu já sabia, são coisas que eu já tinha na minha mente por ter visto os filmes muitas vezes, mas existem outras que eu dou uma pesquisada. Eu sempre gosto de dar uma pesquisada, dar uma lida em alguns assuntos. A maioria desses exemplos que eu estou dando
ficam claros mais em gameplays, né? Mas eu pretendo sim trazer mais vídeos de review, mais vídeo de opinião, porque eu gosto de fazer esses vídeos. Então era isso que eu queria falar com vocês, agradecer o apoio, né, dos que estão aqui há muito mais tempo e dos que estão chegando agora também. Teve um inscrito meu que postou uma mensagem, eu acho que eu nunca comentei isso, eu vou comentar agora. Eu acredito que é homem, mas não se identificou como homem, não disse a idade, não disse se era homem, se era mulher, não falou nada. Pelo jeito de escrever, não sei, eu acho que é homem, mas não tenho certeza. Se não for, me desculpe. A cereja do bolo, que se identificou como maior inscrito de todos os tempos, maior fã de todos os tempos, enfim. Um abraço pra você. E para todo mundo que sempre está comentando, vocês podem ver, eu sempre que eu consigo eu respondo. Eu acho que não deve ter ninguém que me perguntou alguma coisa nos comentários e eu não tenha respondido. Enquanto eu puder fazer isso, enquanto... Caraca, essa mulher toda hora me pergunta isso. Então, enquanto eu puder, enquanto for possível, né? Quanto for viável responder vocês e dar esse suporte, que vocês me dão suporte daí, eu dou feedback de cá e vice-versa, né? Então eu vou continuar fazendo isso. Bom, era isso. Eu já vou partir aqui diretamente para gameplay propriamente dita. Eu tô então na missão Encantamentos, qualidade tem seu preço, que é encontrar a picareta. Eu já encontrei, agora adquirir um monte de jade para o encantador de runas Ofieri. Então é isso, eu vou encerrar aqui e já vou direto para essa missão. Beleza? É uma missão da DLC, Hearts of Stone. A segunda DLC, né, que é Blood and Wine, Sangue e Vinho, ainda não foi lançada. Então eu vou continuar aqui com o jogo base, missões de jogo base e missões da DLC. As missões principais eu já encerrei, né? Eu zerei o jogo base e zerei a DLC. Então me sobram as secundárias, as caças... Me sobram as missões secundárias, as caças ao tesouro, etc. Então é isso, galera. Vou seguir aqui no próximo vídeo já com gameplay. Aquele abraço a vocês. E até a próxima. Valeu. Fui.